Signo de Libra, Libra, Librinha, amores do meu coração, como vocês estão, gente gostosa, cheirosa, hermosa, bonita, filhos de Vênus, ai, como eu adoro esse povo de Libra, gente, sejam muito, muito, muito bem-vindos, eu sou a Cíntia Bernardes, você está comigo no canal Império do Tarô e vamos para a sua leitura para os próximos dias. Você que é libriano, sol, lua ou ascendente, ou você que está aqui olhando a energia de algum libriano. Então entre, seja bem-vindo. Deixa para mim o seu like, isso é super importante para o engajamento do meu canal. Se inscreve também aí no meu canal, caso você ainda não seja inscrito, lembre-se de assinar. Assinar não. Ativar. Ativar o sininho para você ser notificado sempre que eu trouxer um vídeo. E aqui a gente tem vídeo todos os dias, tá bom, Librinha? Amores do meu coração, caso você esteja desejando participar da minha oficina de alquimia para o amor, e essa é a única que a gente vai ter esse ano. Oficina para alquimia, oficina de alquimia para o amor de São Valentim. Acontece nos dias 12, 13, 14 e 15. Vamos trabalhar amor e prosperidade, abundância, cura, muita coisa linda. Tem uma programação linda, tá tudo aqui na descrição do vídeo, então dá uma olhadinha. As inscrições são até o dia 10. Você não precisa estar online, tá? Tudo fica gravado num grupo fechado no WhatsApp. Somente para os participantes. E é bem legal. Se eu fosse você, entraria assim, correndo. Tá bom? Bora lá, Librinha. Energias para os meus librianos. Sol, lua e ascendente. Beijo para minha irmãzinha Suene Libriana. Beijo, minha irmã linda. Minha irmã mais nova. Ela é linda, gente. Pensa numa bicha linda. E a filha dela, Valentina, minha sobrinha. Linda também. Saudade de vocês. Energia para Libra, ó. Saúde. Momento aí onde você pode sentir melhorias na sua saúde, na sua vitalidade. Momento também para você dar bastante atenção para a sua saúde e também para a sua saúde emocional. Como está aí a sua saúde emocional, meu amor? O momento traz para você equilíbrio. Então, você conseguindo equilibrar o seu corpo físico, espiritual, emocional. O arquétipo de vocês é o arquétipo da justiça, né? Que é também um arquétipo de equilíbrio, tá? Muito forte. É um momento que pede meditação. Tranquilidade, recolhimento, tá? Não esqueça, porque, ó, acabei de falar. Então, assim, o ideal para você é se recolher, se retirar aí, principalmente quem mora aqui no Brasil, no carnaval, né? Ao invés, escolha estar mais, sabe, sozinho, quietinho, ao invés de estar ali no furdunço, gente. Esse furdunço de carnaval faz tão mal, tão mal. Tão mal. Então, assim, Libra, o ideal para você é que você se retire, sabe? Não participa disso, não. Ai, delícia. E olha aqui, amor de alma. Se você já está em um relacionamento, escolha ficar sozinho, quietinho, bonitinho. Você vai se conectar muito com o seu amor. Se você está sozinho, é o momento que você consegue aí se conectar com o seu amor de alma, né? Então, antes da gente encontrar, se conectar fisicamente, a gente se conecta espiritualmente e energeticamente. Então, Libra, vem participar da oficina de alquimia para o amor de São Valentim, que ó, vai dar muito bom aí para você, hein? Encontro e conexão com o amor de alma. Mira que coisa linda, lindíssima. Bora ver as energias gerais para Libra.
Energias gerais para Libra para os próximos dias. O que vem aí para os meus librianos? Ó, a carta de corte temos aqui milagre, hein? É o momento de você viver aí um milagre, uma grande manifestação caindo nas suas mãos. Uma grande manifestação, um grande milagre caindo nas suas mãos e acontecendo aí na sua vida, hein, Librinha? Que coisa rica, né? Bora ver aqui. Qual a energia? Rei de espadas. Rei de espadas, trazendo aqui para você muita força mental, é o rei do seu elemento, elemento ar, né, Libra? Então, o Rei de Espadas, ele vem te trazendo força mental, muita inteligência, raciocínio muito rápido, muito lógico, tá? Um rei, ele sempre traz sucesso, conquista, força, empoderamento aí para os meus librianos, né? Tem uma conquista grande, muito grande aqui para chegar aí para o signo de Libra. Bora ver os desafios. Desafios, nós temos o 2 de ouros. Talvez o seu desafio seja realmente isso que veio aqui, né? Se reequilibrar, trazer o equilíbrio em alguma área da sua vida. O 2 de ouros, ele pode falar também, Libra, de um momento aí importante aonde você precise escolher entre duas situações na sua vida. Fazer uma escolha importante na sua vida, né? E para Libra, às vezes, escolher é uma coisa que é um parto mesmo, né? Eu fui casado 22 anos com um libriano. E por isso que veio como desafio. Aqui também fala o seguinte: é um momento que você precisa ter flexibilidade, tá? Então você tem que ter maleabilidade, flexibilidade. Pode ser que você tenha que lidar com várias pessoas, várias situações aí ao mesmo tempo, mas é algo que vai ser estressante. Então, aqui já vem avisando, dessa necessidade que você tem de fazer uma escolha e manter o seu equilíbrio, ou seja, manter a sua sanidade mental também, né? Por isso que esse Rei de Espadas veio aqui fortalecendo a sua mente. Tá? E vamos ver qual é a colheita da semana para você. Olha que lindo. A sua colheita da semana é o 5 de ouros. Então, os 5 de ouros como colheita fala de você saindo de uma situação traumática, saindo de um momento de escassez, de falta, de necessidade, de trauma, de medo, de sentimento de desvalorização ou mesmo saindo de uma situação onde você não estava sendo valorizado, tá? E você, ó, recebe ajuda. Aqui a gente tem o 6 de ouros na carta de corte, né? Que é quando o universo fala para você: se prepare, porque eu vou encher as tuas mãos. Então, isso vem muito aqui a nível material, principalmente, tá? Chega reforço, chega ajuda, chega abundância, chega muita prosperidade aí para os meus librianos. E lembre-se, meus amores, de ajudar, tá? Ajudar aí principalmente a sua família, ó, 10 de ouros. Então, trabalhe, seja generoso. Pode ser que você receba, pode ser que essa ajuda ela venha da família, ou pode ser que você receba aí também, né? Ajude aí a família. Eu acho essa carta tão parecida comigo e com a Leona Cristina, ó. A minha versão morena e a Leona Cristina aqui com os lencinhos, né? Então, o 10 de ouros, ele fala dessa segurança familiar, material, financeira e conexão aqui com muita prosperidade para meus amores de Libra, tá? Vamos ver a mensagem do oráculo dos druidas. Mensagem do Ogã, oráculo dos druidas para o signo de Libra para os próximos dias.
Libra, Librinha. Ruiz. Ruiz, deixa eu ler para vocês aqui a mensagem. Presta bastante atenção. A cor castanho avermelhado aí para vocês é como se fosse um terra, tons terrosos, tá? Ruiz significa enrubescer ou vermelhidão, a cor do sangue. O vermelho é uma cor tradicionalmente ligada à guerra, ao sexo, aos instintos selvagens e aos impulsos. A palavra ogã se refere à raiva e à vergonha que causa rubor nas faces. Está associado ao sabugueiro, uma árvore que muitas vezes foi utilizada como um poderoso talismã contra bruxarias e feitiços. E também é descrita como uma das sete ervas das fadas e é considerada a árvore das bruxas. Olha que coisa linda! Ruiz significa vergonha, raiva, impulso, paixão, intensidade, sangue, ciúme, estresse, sexo, sensualidade, violência, possessão, estímulo, lutas, maldições, furor, heroísmo, erotismo, êxtase e energia. Uau, que poder! É o feed da agressividade e representa o agir pelos impulsos mais primitivos, hein? Uau! Então, meus amores, aqui fala de uma semana em que você precisa, tipo, o que eu sinto, dar o seu sangue naquilo que você deseja conquistar na sua vida, dar toda a sua força e dominar os seus instintos. É uma semana de muita energia sexual, muita libido também, né? Cuidado com o carnaval, hein? Muito cuidado, tá, gente? Muito cuidado mesmo. Não abuse. É o que eu sinto aí de trazer para vocês, né? A gente pode viver tudo isso de uma maneira saudável. Então, assim, não abuse. É uma semana que tem muita coisa linda, boa, mas é uma semana também que pode ter aí uma certa tensão. E você tem que manter o seu equilíbrio para conseguir levar na boa e segurar a onda, tá bom, Libra? Essa é a mensagem para vocês. Beijo grande, gratidão e até a próxima. Tchau, tchau.